Oi, gente, tudo bem? Bora dar um rolê numa linda cidadezinha localizada no centro do estado de São Paulo? Ela é cercada de cachoeiras, rios e corredeiras. Virou estância turística e é referência nacional em ecoturismo. Bem-vindos a Brotas! Brotas tem sua história ligada à economia agrícola, cujo auge se deu entre as décadas de 1920 e 1930. Atualmente, alguns casarões no centrinho histórico encontram-se muito bem preservados, lembrando os tempos áureos da época do café. Cidade de artistas talentosos, como o cantor Daniel, Brotas é dona de muitos atrativos naturais e de uma excelente infraestrutura, possuindo inúmeras operadoras de turismo de aventura, restaurantes e ótimas hospedagens. Falando nisso, aproveito para compartilhar com você o hotel onde eu me hospedei na cidade, localizado a 5 minutinhos do centro. Gaia Hospedagem Holística. A Gaia é um refúgio para quem busca tranquilidade e conexão com a natureza. Essa aconchegante pousada nasceu do movimento de cura, elevação espiritual e autoconhecimento. A Gaia possui hospedagens terapêuticas, onde são oferecidas terapias integrativas e holísticas, além de retiros individuais e coletivos. Ela tem um belo paisagismo e promove uma sensação de tranquilidade e de muito bem-estar. Na hospedagem, somos contemplados com uma meditação guiada, inclusa na diária. As acomodações são graciosos chalés em madeira, alguns com acessibilidade. Os chalés são ancorados com pontas de cristais e muito aconchegantes, com micro-ondas, frigobar, ar-condicionado. Parece até aquela cabaninha da montanha. Uma delícia! Café da manhã é saudável e super leve. Todo o ambiente é silencioso e muito relaxante. Aqui a gente entra num espírito meditativo. A pousada é um detox total do corpo e da mente. A Gaia oferece massagens, terapias xamânicas, entre elas o banho de floresta, vivência do cacau tântrico para casais, vivência na cachoeira, além de terapias energéticas e de expansão de consciência.
Você está se sentindo estressado, com excesso de pensamentos, ansiedade, está se sentindo agitado? Vem conhecer a Gaia, vem para cá, vem passar dias de bem-estar, tanto no coletivo quanto no individual. Escolha a sua hospedagem terapêutica. Gaia Hospedagem Holística. Fica a dica. E agora, que tal um passeio pela cidade? Um bom começo é visitar o Parque dos Saltos, um dos cartões postais de Brotas que fica no Centro Histórico. Bem, tá bem chuvosinho, como vocês estão vendo. A gente acabou de almoçar aqui na Alameda Catarina. E tá bem vazia a rua, né? Lá para baixo tem um parque de cachoeira, tem uma cachoeira aqui. Esse bar ali é bem conhecido, é onde fica meio que o pessoal... A turistada, aqui é onde a turistada vem, né? A rua de restaurantes. Então, como a gente é turista, a gente dá pinta aqui também. E tô igual a vocês. Eu não conheço essa cidade, tô aqui, primeira viagem. Tô conhecendo junto com vocês, para quem não conhece. Onde tem a cachoeira, né? A cachoeira é super bonita, a gente vê uma ponte ali. Imagina isso com o sol, né? Maravilhoso. Mas é isso aí, viagem é isso aí, imprevisível. Mas vamos curtir mesmo assim. Vamos conhecer? Pois é, já vi vários painéis turísticos aqui pela cidade. Isso é legal, né? Que a gente não fica perdido. Então já tem um mapinha aqui dizendo onde a gente está. E a gente pode programar para onde a gente vai. Chegamos aqui na Cachoeira dos Saltos, onde tem um mirante, a gente pode admirar, né? Essa queda. Olha, hoje tá chovendo. Caramba, tá um pouquinho mais forte. Não tá tão bonito, mas tá bonito do mesmo jeito. Olha que legal, mó visual isso, né, gente? Gente, dá até um nervoso, eu tenho medinho de altura. E aqui, né, no chão, a gente tá em cima das grades, né? Então dá pra ver tudo. Tá vendo? Essa é a famosa Ponte Pêncil de Brotas, que já virou até um destino romântico na cidade. Porque pra selar o amor de vez, muitos casais prendem aqui cadeados com seus nomes gravados. Caramba, olha a força das águas, gente. Que poder! Esse é o Rio Jacaré Pepira, personagem principal do turismo em Brotas, um dos únicos rios limpos do estado de São Paulo, que corta a cidade e forma belas quedas d'água e corredeiras. Lá que está a igrejinha e a pracinha com coreto. Será que é a igreja Nossa Senhora de Brotas? Por volta de 1839, foi construída nesse local esse templo, ou melhor, a Capela de Santa Cruz. E foi aqui que a população de Brotas, vinda de Minas Gerais, se originou. Olha que banquinho fofo! De mosaico. Gente, aqui a vista do Parque dos Saltos num dia de sol. Quase em frente à entrada do Parque dos Saltos existe um empório cheio de relíquias. Quem sabe você coloque algumas delas na sua bagagem.
a pouco mais de 1 quilômetro do Parque dos Saltos, está a bonita Igreja Matriz de Brotas, Nossa Senhora das Dores, fundada a 30 de outubro de 1843. Seu estilo gótico de construção externa contrasta com seu estilo rococó de construção interna, com grandes colunas e arcos imponentes. Antigos casarões do início do século passado, que foram preservados, dão um grande charme ao centrinho da cidade. Eles funcionam atualmente como restaurantes, hospedagens, agências de turismo e comércios, como esse móvel centenário, por exemplo, que é onde está instalada a Casa da Cachaça. Localizada em frente à Praça da Igreja Matriz, a Casa da Cachaça é considerada um ponto turístico da cidade de Brotas. Um local pitoresco, acolhedor, agradável, onde você poderá, inclusive, degustar aquela cachaçinha típica do interior. E mais algumas raridades também. Além das deliciosas cachaças, a casa divide espaço com licores, doces caseiros, queijos embutidos, conservas e souvenirs que não acabam mais. Gente, adorei esse espaço. Tem mais de 100 anos aqui. Tem de tudo, inclusive lembrancinhas para a gente levar para parentes, amigos, degustação de cachaça, de queijos, doces. Tem um fogão a lenha bem legal lá, onde serve um café que é feito aqui. Ou seja, acho que aqui é um ótimo programa, hein? Coloca na sua lista. Muitos doces são feitos aqui. Inclusive o café é plantação própria da casa. Festa de peão também. Então, aqui é o Museu da Cachaça. Olha só esses bichinhos, né? Que conservados na cachaça. Tem gente, aqui não é pra beber, gente, só pra olhar, tá? Mas tem gente aí pro interior, tinha gente que bebia, que achava que dava um negócio, né? Tinha umas poções assim, mágicas, mas faz mal, né? Que pode ter cobra venenosa aí. Mas que é bonito, é, né? Aqui só o ET que é de verdade, o resto é de mentira. Tô brincando. Mexendo o caldeirão aqui, a casa cachaça. Negócio aqui, olha, é muito, muito gostoso aqui. Na verdade, não vai ir embora não, gente. É muito gostoso. Vou ficar o dia inteiro aqui pra conhecer cada um, né? Um dos principais atrativos da gastronomia da cidade é o fogão a lenha, utilizado até hoje por grande parte da população rural. Que cozinha mais lindinha, hein? Vai um cafezinho aí? Oi, pessoal, boa tarde. Vocês que estão vendo a Dani aí, estamos aqui em Brotas, na Casa da Cachaça. Hoje estamos fazendo uma geleia aqui de abacaxi com pimenta. Convidar todo mundo, quando vier a Brotas, passe aqui para conhecer a loja e tomar um café com a gente. Você já está convidado, hein? E na cachaçaria, a gente ainda visita o Museu do Caipira, que possui uma coleção de objetos que lembra os costumes de roça. Tudo resgatado de fazendas da região. Peça é uma descoberta e um passeio pela cultura e pela história interiorana local. Olha, aqui tem cada provinha, minha gente, que não dá pra recusar, não. Delícia de bom!
doce de leite aqui da casa. É uma moça aqui de Brasília que faz com leite orgânico, reduzido em açúcar. Tô orgânico, eu amo. Os orgânicos é comigo mesmo. Lembra a minha infância. Gato de Brotas. Gente, ele é muito lindo, tem até Instagram. Gato de Brotas. Sigam o Tom. Tudo bem, Tom? Você é famoso, cara? É muito bonito. Dá tchauzinho lá pro pessoal da TV, dá? Tchau. Que lugar genial. Não deixe de conhecer. Casa da Cachaça em Brotas. Fica a dica. Para fazer suas compras com maior conforto, preços justos e produtos de primeira qualidade, Superficarne. Vasta coleção de frios para você escolher na tranquilidade. Eu não resisto essa paradinha aqui na padaria. E é claro, a estrela principal, o açougue, é com a maior variedade de carnes da cidade. Cachoeiras, parada obrigatória para quem vem visitar a cidade. Isso é um parque belíssimo, na verdade um dos mais bonitos aqui da cidade. Dispõe de cachoeira, piscina, restaurante, trilhas moderadas e as mais difíceis, espaços de contemplação como esse vale aqui, gente. Espetacular, tem mirantes, a gente vai descobrindo junto com vocês. Na verdade, foi uma indicação, né, dos moradores aqui que você não pode deixar de conhecer. Localizado no alto da Serra da Roseira, o Recanto das Cachoeiras é um local privilegiado por sua natureza deslumbrante e preservada. O Recanto das Cachoeiras tem a medida certa entre diversão, aventura e contemplação, como esse belo visual das Serras de Brotas, que você pode curtir daqui de dentro dessa piscina aquecida com borda infinita. Ainda, de mais três mirantes espalhados pelo parque, você pode contemplar as cuestas basálticas e a furna do rio Jacaré-Pepira, paisagem típica da região de Brotas. Olha que espetacular esse mirante. Tem vários mirantes iguais a esse. Aqui de frente, né, para esse vale, tem um platô bem ali. Você vê uma área verde infinita aqui, sensacional. A piscina com borda infinita aqui ao lado. Eu acho que esse parque é enorme e a gente tem um dia inteiro para explorar. Eu indico para você vir de manhã e só sair assim, no final da tarde. Vamos ver essa vista aqui. Que lugar mais fotogênico, gente. Curte aí. O parque tem
toda a infraestrutura, segurança e conforto para receber os mais variados visitantes. Inclusive as trilhas são acessíveis a todos os públicos. No meio do caminho da trilha para a Cachoeira da Roseira, ilustre morador. Opa, tudo bem? Bom dia, seu lagarto. Até mais. Pessoal, uma coisa que eu tô adorando aqui nesse parque, tudo bem cuidado, tudo limpinho, calçadinho, com corrimão, sem, né, para facilitar, né, o acesso. Eu tô ouvindo já o barulho, da cachoeira. E tá ela ali, Cachoeira da Roseira. Cara, ela é muito grande, gigante, a pedra, olha. Espetáculo. Beleza de cachoeira, com 55 metros de queda de águas límpidas e geladinhas. Olha que emoção, que delícia! Fresquinho aqui! Água batendo aqui, olha! E bem de frente à Cachoeira Roseira, a gente segue por essa incrível Ponte Pêncil. Que visual a gente tem daqui de cima! Uma paradinha aqui pra apreciar essa vista do vale. Ai, que lindo! E mais um mirante pela frente. É claro, uma outra paradinha. E continuamos na trilha que de repente se abre para mais uma graciosa cachoeira com piscina natural. A Cachoeira Santo Antônio. Bem-vindos à Cachoeira de Santo Antônio. Tem até uma prainha para ficar. Olha que delícia. Queda de 20 metros de altura é totalmente acessível e irresistível. Um banho na alma, agora sim eu tô leve. Bora! Prainha! Olha que legal! Oasis Pool! Que relax, gente! Aqui não é como ficar. E que tal curtir essa prainha natural de água corrente com vista para esse universo verde? Para
curtir esse paraíso repleto de atividades, você tem a opção de contratá-las de forma avulsa ou, se preferir, aproveitar o dia no Day Use. Mesmo eu, que nunca tinha experimentado stand-up paddle, consegui até praticar um pouquinho. Essa atmosfera nos faz apreciar os detalhes, sentir o ar puro, ouvir o barulhinho das folhas pelo chão, um momento que tudo para. Depois de tanta natureza, bate aquela fome. E a gente é agraciado com esse saborosíssimo almoço do excelente restaurante do parque, servido de frente para as Serras de Brotas. E aí? Não preciso dizer mais nada, né? É só comer e apreciar essa vista. Eu quero dar um destaque para todo o staff do parque. Fora de série. Você vai ver que o atendimento aqui é muito especial. Lugar para toda a família se divertir e voltar para casa de alma lavada. E o sol saiu, que sorte! A gente teve um dia abençoado. Poder fazer essas imagens aqui para vocês. Eu acho que a gente não vai conseguir retratar quão bonito é aqui pela câmera. Dá para ter uma ideia, mas acho que pessoalmente é bem melhor. Tem uma energia tão boa aqui, gente. Eu adorei. Recanto das Cachoeiras em Brotas. Simplesmente imperdível. Adorei estar aqui com você, conhecendo um pedacinho dessa cidade repleta de boas energias. Há muito para se descobrir por aqui e eu já te convido a pegar a estrada e se jogar nessa fantástica natureza. Muito obrigada pela sua companhia, um beijo e até a próxima aventura.